fazer uma coisa. Explicações para algo que nos fez surgir e evoluir.
enunciada em 1948 pelos cientistas, essa teoria defende o surgimento do universo após uma grande explosão. Explosão o quê? Há uma grande liberação de energia. Criando espaço-tempo. As partículas subatômicas se moveram na velocidade da luz, como vocês estão agora. Só que eu sou preso. Surgindo assim, o Sol e o universo em si. Sem conversa paralela. Uma densa nuvem em algum lugar do céu se encontra uma feliz acaso. Tem os mais conhecidos astrônomos até hoje. Marte, Júpiter e Saturno. E esse movimento em que a Terra é o centro produz o céu com três estrelas. Como se as estrelas estivessem sendo pregadas no céu. Em volta delas giravam-se planetas que produzem esses movimentos coordenados. Cara, tá errado isso aí.
tempo. Vou te mostrar como. Observe Vênus. Veja como tudo se encaixa. Não tem como você dizer o que está falando, a não ser que você faça um posicionamento de planetas em volta da Terra. É, cara. Se eu achar também, né? Ele pode ser o único, mas como eu já falei, cara, se você observar ele, você vai entender o movimento dos outros. Não, cara. Mas... não tem como ser isso aí. É isso. Você pode ter estudado até a sua morte. Mas você já está morto. E o que ficou? E é estudado. Até hoje, você vai mostrar para vocês agora. Agora nós vamos falar um pouco sobre os planetas do Sistema Solar, começando por Plutão. Vocês podem até se perguntar por que é falar de Plutão, já que hoje ele não é mais considerado um planeta do Sistema Solar. Hoje, Plutão é considerado um planeta não. Mas há muitos séculos a coisa não foi assim, então não podemos deixá-lo de lado. Plutão é composto basicamente por rochas e gelo. Devido à sua distância do Sol, é o planeta mais gelado de todos. Sua temperatura média é de menos 200 graus Celsius. Ele, na mitologia, é considerado Hades, o deus dos mortos e das profundezas. Pelos homens, pois sou deus do inferno! Sou casado com Persephone, a qual raptei para ser minha rainha. Tenho muita raiva, pois na divisão entre céu, mar, terra e profundezas, eu fiquei com a pior parte. Nunca perdoarei Zeus e Poseidon pelo que fizeram comigo. Entre todos os planetas, ele é o mais demorado a dar a volta em torno do Sol, demorando cerca de 164 anos terrestres. Na mitologia, ele é Poseidon, o deus dos mares. Sempre estou com meu tridente, com ele provoco maremotos, tremores e ainda faço brotar água do solo. Urano é o terceiro maior planeta do Sistema Solar. Ele tem uma característica única, que é a sua cor azul esverdeada. Ele também é o único planeta que gira em torno do seu próprio eixo deitado. Urano demora cerca de 84 anos terrestres para dar uma volta em torno do Sol. Sua temperatura é de aproximadamente menos 195 graus Celsius. Ele tem 9 anéis. Na antiga mitologia, é conhecido como Urano, o deus da personificação dos céus. Usou uma foice para me castrar. Sim, né? Que mandei. Saturno é o segundo maior planeta do Sistema Solar. E sua temperatura é de aproximadamente 125 graus Celsius. O seu destaque principal são seus anéis, que podem ser visualizados da Terra. Eles são compostos basicamente de gelo, poeira e material rochoso.
Na mitologia grega, é representado pelo titã Cronos. É o primeiro planeta do sistema solar e o
proximidade do Sol, ele é o planeta mais quente de dia. Ele também é o planeta que dá a volta mais rápida em torno do Sol. Por isso, na mitologia grega, é representada por Hermes, o mensageiro dos deuses. Extinguir-se com a certeza, nós não somos eternos. E com a dura realidade, nós não podemos controlar tudo. Essa bexiga para mim, por favor? Essa bexiga é a vida. E a nossa vida depende de tudo. E a nossa vida depende exclusivamente do Sol. E à medida que a bexiga se enche, em questões de segundos, o nosso Sol se expande em questões de bilhões de anos no nosso universo, podendo levar consigo alguns planetas, inclusive a Terra. E mesmo que ele não a leve, a vida aqui estará acabada. A Terra ficará devastada e teremos que procurar outros lugares para habitar. E este lugar será, possivelmente, Marte. Nosso clima não foi afetado. Temos ar respirável, água, diversas comidas.
A tecnologia é super avançada e os habitantes são anarquistas e vivem em completa paz e harmonia. Então o clima não mudou? Não, nadinha. Então em março tem pão? Olha, tem pão não muito, viu? É mais tempinho mesmo. Dos menos 142 graus Celsius, 17 positivo. E aqui na Terra? Olha, não tem mais nada. Nem mulheres, nem mais. Eu vou uma vez comer uma maçã. Que pena. Agora chega de conversa. Eu vim aqui com um propósito, de resgatar. Ou tentar, né? Vocês podem ir comigo pra Marte e ter uma vida melhor? Ou eu quero estar aqui sozinho, sem nada? Até morrer. Tudo que eu tenho pra construir, ficar na Terra? Tem que dizer coisas burras. Se você acha que isso é vida, você precisa viver lá em Marte. Aqui mostrados são de origem fictícia e a verdade é apenas uma questão da sua crença. Seja curioso, busque informações, pesquise, revele ao mundo as informações que você encontrou sobre o nosso universo.